Ô, Gris, me conta tudo dessa decisão da justiça comum do Rio de Janeiro, tirando os poderes da 777, ou seja, 777 do Vasco da Gama, e aí voltando para a associação, estava lendo uma matéria aqui de como fica agora, o que fará o CEO, o novo técnico, as dúvidas. Eu depois... fico imaginando a cabeça do Portuga, e rescindiu com o Vitória lá para vir para cá. Deve ter pegado um avião, tava tudo bem, chegou aqui, os caras que contrataram ele já não mandam mais nada no clube, assim, uma doideira, né? O CJ, só para quem assim... não sabe, na quarta, ontem a decisão liminar da Justiça do Rio de Janeiro suspendeu o efeito de contrato da 777 Partners e devolveu o controle do futebol à Associação do Vasco, ao Pedrinho. Ó. É uma decisão escandalosa, né, CJ? Escandalosa em todos os sentidos, é a cara do Brasil e acho que impacta indiretamente, não só no Vasco, mas em todo o ecossistema mesmo do futebol brasileiro, né? Investidor, olhar para esse país aqui e querer colocar dinheiro, é uma loucura, porque tudo pode acontecer, literalmente. E uma decisão, assim, eu não sou especialista em direito, mas nem precisa ser especialista em direito para ver que ela é escandalosa, né? Porque o mais importante de tudo, a associação do Vasco, é importante dizer para quem não está acompanhando, isso já vem desde que o Pedrinho assumiu, ele vem vivendo aí pé de guerra com Pedrinho, a 777. Pedrinho ex-jogador, gente. O Pedrinho ex-jogador, ex-comentarista, que é o presidente do Vasco Associação hoje. Isso. Ele vem já desde o início do ano, quando ele assumiu, em pé de guerra com a 777. Pedrinho, inclusive, apesar de ser presidente do Vasco Associação e de ser membro do conselho, porque o presidente da associação é membro do conselho da administração cadeiras, da né? SAF, ele estava proibido de entrar no CT do Vasco. Então, assim, é uma relação muito complicada. Vem sendo uma relação muito complicada. Mas o pedido do Vasco, a associação, para que tirasse a 777 do comando do clube, ele, inclusive, deixa muito claro que a 777 cumpriu todos os requisitos de contrato, do contrato que foi assinado na compra, né, de investimento e tudo mais. E aí são dois pontos alegados pelo Vasco Associação para tirar a 777 do poder, né? O primeiro deles é porque a 777, de fato, ela vem enfrentando uma série de problemas aí no exterior. A gente teve, inclusive, recentemente na Bélgica, o clube lá da 777, teve um jogo adiado. Standard Liège? Porque a torcida bloqueou o CT lá, não deixou os jogadores saírem em protesto contra a 777. E existe um processo em curso nos Estados Unidos contra a 777 por conta de corrupção. E aí um dos argumentos da associação do Vasco é de que esse processo pode respingar no Vasco de alguma maneira, se eles declararem falência, os ativos do Vasco serem tomados e tudo mais, mas enfim, é um processo que ainda está se iniciando lá no exterior e acho que é muito precoce a justiça brasileira, sem ter conhecimento desse processo e tudo mais, já tomar essa decisão para proteger, entre aspas, a SAF do Vasco. E o segundo ponto que é colocado também na ação e que também foi aceito pelo juiz, esse é um escândalo absurdo, que é reclamando de má gestão no futebol, né? E por que é um escândalo absurdo? Primeiro porque, assim, o resultado esportivo, CJ, ele depende de uma série de fatores. Às vezes você faz tudo certo e não dá certo. Esse é o primeiro ponto. E o segundo é que, assim, o Vasco nos últimos 15 anos, quando era comandado pela associação, foi rebaixado 150 vezes. Se tem uma gestão ruim. Uma gestão horrorosa do futebol. E aí você vai entregar para esses caras, por mais que seja o Pedrinho agora que assumiu, é outra coisa e tudo mais, ele nunca foi presidente do Vasco. Mas então, assim, é uma decisão juridicamente perigosa, absurda e perigosíssima. CJ, isso é piada, não é possível. Justiça brasileira preocupada com corrupção nos Estados Unidos, bloqueando uma empresa americana. Não, isso é uma piada. E uma justiça comum entrando no âmbito, cara, justiça brasileira preocupada com uma ação de corrupção nos Estados Unidos, não é possível. Que nós estamos ensinando nos Estados Unidos a tratar a corrupção, não é possível. Isso é piada. Isso não é possível. E o mais grave pra mim, cara, é uma empresa privada. O cara comprou uma empresa. Se eu tô administrando mal ou bem a minha empresa, o problema é meu. A justiça não pode entrar e cara, eu não sei se existe alguma cláusula, que aí foi muito mal feito o contrato da SAF com a associação, não sei como é que é feito, tipo, se administrou mal, você se corrompeu em outro lugar, eu tenho o direito de te tirar. Que eu acho muito pouco provável que tenha alguma cláusula nesse sentido. Cara, se o Rodrigo administra mal 98, nós vamos reclamar, vai vir alguém e vai, não, você não administra mais não, vou botar uma outra pessoa. Que isso, gente? Isso pode abrir um precedente em outros clubes. Gigantesco. Né? De quem vai vir comprar time de futebol? Quem vai querer investir no Brasil? A insegurança, né? Cara, insegurança jurídica não existe no Brasil, bicho. Que loucura isso. A
A justiça, loucura, bicho. A justiça meio sendo política, a política entrando meio que na justiça, interesses de CPFs misturados, cara, com CNPJs. Será que a gente tá errado e nos surpreendemos com isso? Não, ué. Porque não tem condição, todo dia acontece uma coisa atrás da outra. Imagina um investidor de fora, Tonton. Vem ou nem? Não, não vem. Vou colocar meu dinheiro ali pra quê? Vou rasgar melhor, mais interessante mais colocar seguro. Fogo. Mas, essa história me mostra um detalhe, eu acho, que eu acho que é importante a gente ressaltar aqui. O poder que as associações ainda têm dentro de algumas SAFs do futebol brasileiro. No caso do Vasco, inclusive, pegou pra ela, né? E aí? E os contratos que estão, né? A gente citou o técnico português que tá vindo... os contratos que a SAF fez ao longo da gestão dela, como é que a associação vai conseguir bancar isso? E assim, o Vasco tinha agora para junho, junho ou julho, não me lembro agora de cabeça, uma das maiores parcelas do pagamento da 777 de R$300 milhões, que ia ser feito agora, né? Se essa questão prossegue na justiça com a 777 afastada e eles não entram com esses 300 milhões, como é que o Vasco vai fazer para manter os pagamentos em dia, né? A folha salarial altíssima e tudo mais, enfim... tem uma série de problemas, CJ. É uma decisão escandalosa, de fato. Apostamos que o Vasco iria. Os clubes têm, os clubes têm todos esses contratos das SAFs, das vendas e tudo, eles têm proteções à associação pra, em caso de má gestão e tudo mais. Eu só acho que no caso da 777 especificamente agora, a ação foi muito rápida, um negócio muito esquisito e sem muita base legal para ser feita, né?